Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Então, hoje mais um dia aqui no sítio. Hoje nós vamos tirar a lenha para cozinhar o feijão, arroz, carne na lenha. Dona Sônia adora cozinhar na lenha e a comida é muito mais gostosa. Então, mãos ao campo. Para ter um leitinho mais barato. Aí eu dividi aqui, né? O bode para a vaca. Ficou ótimo. Só falta agora a casinha da vaca. Do bode no mesmo lugarzinho que era antes. A vaca e os bodes. E agora vamos no roçado. Então, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Espero em Deus que vocês estejam todas e todos bem. Por aqui nós estamos bem, graças a Deus. Sejam todas e todos bem-vindos a mais um vídeo para o canal. Hoje nós estamos indo ali torar lenha, porque lá em casa não tem lenha. E eu adoro cozinhar na lenha. E assim, uma vez uma pessoa me perguntou, você estoura lenha e não coisa mata? Não, porque nós toramos seco, o que já está morto. Nós não toramos, nós não matamos. Nós aproveitamos o que já está morto. Então, não tem problema não. Então, gente, ó, a lenha que nós tora é lenha seca. É de mato que a gente tirou madeira para fazer a cerca, aí ficou as galhas. É de mato que já morreu. Não é destruindo a mata, não. Aí o velho não quis trazer o motosserra, trouxe só a foice. Ele está com coragem, graças a Deus. Então, ó, ele vai torando e eu vou arrumando aqui, ó. Pegando aqui aquele torou e vou arrumando aqui no carrinho. Pronto, já enchemos nosso caminhão. Tá feita a carga do caminhão. Só tentar sair agora do mato. É. Amarrar, né? A corda aí. É. Acorda. Demais, viu? Nós vamos ainda torar a fogueira, né, velho? Fogueira é mesmo, estamos no... A véspera já é amanhã, né? É. Não. Não, hoje é 20. É. Ah não, é só na próxima semana. Que dia é dia 23? Hoje é 20, né? Uhum. Sexta, sábado, domingo. Domingo nós temos que vir torar sábado. Não, no domingo não tem nada não. Vamos fazer uma fogueirinha bem miudinha. Só para não deixar passar. Tá acabando a cultura da fogueira. O povo não quer mais fazer fogueira, não. Era tão bom a fogueirinha, é tão bom. Traz muita lembrança da infância da gente. Ah, chegamos, graças a Deus. É, acabamos de chegar. Alguns... Carregar agora o caminhão, né? Vem com excesso de peso.
tirando o renovo do caju, né, velho? Isso aí não atrapalha. Gente, mas os cajueiros tão bonitos, graças a Deus. Então, a coisa mais linda. Não tá vingando porque aqui o tempo tá, tipo assim, amanhece nublado, nublado. E cajueiro não gosta. Mas tá a coisa mais linda, olha o tanto de flor. Os cajueiros tá... Nossa, não, todo mundo, graças a Deus. As palmas. Tá muito bonito. Agora nós vamos dar aqui uma roça, aqui uma podada nos paus que tem aqui dentro do galinheiro. Porque tá muito baixo. E aí ajunta bicho que a gente nem vê. Aí dá uma roçada aqui. Baixo, hein, velho? Muito baixo, hein? Essas folhas aí nós vamos botar pra secar, que é pra botar nas plantas. Que é moita, né? Moita e mameleiro. Ó, esse espaço todinho aqui é delas, ó. Todinho, ó. É grande. Ó, gente, a beleza que já ficou, já deu uma alteada. Agora eu vou juntar essas folhas secas tudinho e vou pra botar nas plantas. Juntar tudo e vou botar nas plantas. Ó, gente, o monte que eu juntei, tem muito mais. Vou juntar aqui e vou deixar no lugarzinho para quando precisar botar nas plantas. Olha os curiosos. Esses curiosos. Eles têm que olhar o que, é que a gente tá fazendo. Conversou com ela e contou como tudo aconteceu. Entrei no condomínio para... A japonia é bom, mas a desvantagem é essa daí. Ih, velho, eu daqui que não tava tempo de arrancar não, tá? Será? Tá, não tá. Tava crescendo ainda, né? Nós já tava murchando a folha. Mas se falta água, já era. Um cenário de tristeza. Tem mais não, é? Tem nada, eu voltou. Gente, por aqui já é outro dia, já é véspera de São João. E nós estamos acendendo nossa fogueira. O velho tá acendendo aqui a fogueira, ó. Pra nós vir sentar aqui, tomar banho, vir sentar aqui em frente a ela e ficar aqui um pouco. Então tá aqui nossa fogueira de São João. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Fiquem todos com Deus. Um feliz São João para todos nós. Até o próximo vídeo. Também de novo, se Deus quiser, todo mundo vive. Se Deus quiser.